Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. 3 horas da tarde, é hora de Deus, é hora da graça, é hora da misericórdia, é hora de bênção, é a hora da consagração na nossa vida. O Brasil reza, todos nós devotos, peregrinos, romeiros que estamos aqui em Aparecida, queremos pedir as bênçãos do Senhor da vida, do Senhor da história. E vamos nos consagrar a nossa mãe querida, a padroeira do Brasil, e a mãe que aqui nos reúne e nos leva para Jesus. Nós somos acolhidos neste amor maternal. Que bom, como é bom ser devoto de Nossa Senhora. Que bom que você vem em Aparecida. A todos vocês aqui presentes, boa tarde. Boa tarde. Sejam bem-vindos, nossa acolhida carinhosa e a nossa saudação fraterna e amiga a você que reza conosco pela TV Aparecida e pelo Portal A12. Pelo seu livrinho, a página 3, a acolhida. Unidos em Cristo com Maria, temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o povo. Primeira sexta-feira do mês de setembro, do mês da Bíblia. No encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor, palavra eterna do Pai, falar a nosso coração, alimentar-nos com a sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus também vai encontrar-se com Maria, mulher eucarística, discípula missionária na vida do povo, discípula perfeita da palavra, que continua a nos oferecer o seu divino filho. Com Maria, a quem faremos a nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de amor e de salvação, pois ela leva toda a comunidade para Jesus. Cantemos iniciando este momento e acolhendo entre nós o Santíssimo Sacramento do altar. Eu te adoro, ó Cristo, Deus no santo altar. Neste sacramento vivo a palpitar. Dou-te sem partilha vida e coração, pois de amor me inflamo na Jesus, nós te adoramos. Estenda a sua mão para Jesus. Jesus, nós te adoramos. Jesus, nós te adoramos. Jesus, nós te adoramos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite no sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e amor, esperando, chamando, acolhendo a nossa visita, mas também depois a de todos os que virão visitar-vos. Todos nós cremos que estáis realmente presente no sacramento do altar. Nós vos adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento, e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa e nossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos com esta visita adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão
pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, neste momento, pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e nem respeitarmos a vossa presença mesma no coração, na vida de cada irmão e irmã que conosco convivem, no ambiente do lar, no ambiente de trabalho. Pensamos naquelas pessoas que na vida social são descartadas até mesmo por autoridades públicas em sua dignidade. Pensamos nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso a nossa vontade, os nossos sentimentos e a nossa vida, para que sejamos o vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em nossa comunidade ou em outra, possamos comungar também aí vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade, respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Fique unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos sempre com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos os nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Um breve momento de silêncio para você rezar. A oração é diálogo com o Senhor, que está sempre esperando a nossa visita. Reze com fé, fale da sua vida, da sua história. Que o Senhor escute a nossa prece. Você aí de casa, nós somos a família dos devotos em oração. Ligue para nós, entre em contato 0300 210 1210. Rezemos ao Senhor. Pedimos tudo isso com muita confiança ao Senhor, porque sabemos que Ele nos acolhe e também quer nos abençoar. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Os nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. E a Eucaristia é a maior de todas as bênçãos. Por isso participe sempre da celebração da Eucaristia. Ela é a grande ação de graças ao Pai, de todos nós que aqui estamos unidos em Cristo, e esta bênção transborda da bondade divina na nossa vida, na nossa história. Cantemos, preparando-nos para a bênção do Santíssimo. Tão sublime sacramento. Oh.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos receber a bênção do Deus da vida. Bênção para todos nós, nossas famílias, nossas romarias, para as nossas necessidades. A bênção para todos os devotos de Nossa Senhora, para a família dos devotos, que nos ajuda a anunciar a palavra de Deus, para você que entra em contato, que deixa a sua intenção aqui em Aparecida. O padre missionário agora está abençoando todas essas necessidades. Deus nos abençoe e nos guarde, que Ele nos ilumine com a luz de sua face e nos seja favorável, que Ele nos mostre o seu rosto e nos traga a paz, que Ele nos dê a saúde da alma e do corpo. Levante a sua mão, rezando juntos, aí no livrinho: Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Uma salva de palmas a Jesus Cristo, forte e bonito. Viva Cristo! Viva! Viva o pão da vida! Viva! Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Primeira sexta-feira do mês de setembro, mês da Bíblia, Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. Bendito, louvado seja todo o povo. Bendito, louvado seja o Santíssimo Sacramento, ó Santíssimo Sacramento. Que a Virgem Maria, irmãs e irmãos queridos, nos faça sacrários vivos da Eucaristia. Vamos agora acompanhar a catequese, a mensagem missionária desta tarde, com o nosso querido padre Antônio Cleiton Santana, missionário redentorista. Acolho você, meu irmão, minha irmã, presentes aqui nesta Basílica Histórica, nesse dia tão precioso, já no fim da semana, mas ainda no começo do mês da Bíblia, mês de setembro. É bom a gente estar junto com a mãe, não só por estar onde que a mãe está, mas saber como ela é por ela, meditar a palavra, deixar que o coração humano nosso se abra ao coração divino, que é dono da palavra, o próprio Jesus, que é pensamento do Pai que nós conhecemos, não é? Então, acolho você, acolho todos aqueles que através da TV Aparecida, Rádio Aparecida, Portal A12, por falar nisso, dia 8 é aniversário de fundação da Rádio Aparecida, são 120 anos, seu irmão. É muito tempo, 120 anos, não é tudo isso não. A 120 é outra data, é a data da coroação da imagem de Nossa Senhora, né? 74, então, o irmão está me corrigindo. Mas hoje eu queria deixar então no seu coração, como a abelhinha que coloca sem picar, né?
o mel ali, ou tira o pólen para fazer o mel, queria deixar essa ideia, esse pensamento. Maria nos ensina o quê? A dizer sim à palavra de Deus. É a Virgem do sim. É a Virgem fiel à palavra. Então, considerando o sentido cristão do calendário que nós vivemos, o mês da Bíblia, o mês da palavra de Deus, está levando a nossa adoração à pessoa de Jesus Cristo. E nesta primeira sexta-feira do mês, com o irmão até já rezamos, Sagrado Coração de Jesus, eu confio e espero em vós. Então, meus irmãos e irmãs, nós pensamos em Jesus, não como uma pessoa imaginária. Pensamos em Jesus não como uma pessoa abstrata, mas pensamos, por isso, no seu coração. Por quê? Porque pela linguagem humana, pela comunhão de pensamentos, o coração é como que a raiz da pessoa, é a sede, é o núcleo representativo do ser, do seu ser. No caso de Jesus, o seu ser divino e humano. É o seu ser humano com todas as emoções, sentimentos, tudo aquilo que definiu Jesus foi definido pelos evangelhos que narraram, que escreveram a seu respeito, e que, portanto, testemunham como que as comunidades cristãs, desde o início da igreja, viram Jesus, só nesse símbolo do coração compassivo, amoroso, que ele mesmo se define muitas vezes, não é? Ele se define como filho do homem significa aquele que tem a piedade, a compaixão com os outros, com os seus semelhantes. E também pensamos no homem Jesus, filho de Maria, manso, humilde de coração, e pensamos no Jesus divino, ao mesmo tempo, o Cristo de Deus, o ungido do Pai, o consagrado, o Filho do Altíssimo, como o anjo disse a Maria na encarnação, o Filho do Altíssimo virá, vai ser seu filho, Filho do Altíssimo. E em nossa linguagem e vocabulário, portanto, o coração é como que a raiz última do ser humano. Pois bem, venerar o Sagrado Coração de Jesus, professar a devoção especial a Ele, pensar nas suas santas e gloriosas chagas e outras invocações piedosas, como por exemplo a ladainha do Sagrado Coração de Jesus. Sim, tudo isso são atos formais de culto, atos formais. A adoração que nós fizemos a Jesus no presente na hóstia consagrada não é um ato formal de culto. É mais do que isso. É uma tentativa assim humana nossa, da nossa parte, de entrar no mistério de Deus pela nossa adoração, claro, vocal, mas pela nossa entrega. Entrega de coração, entrega da vida, entrega de tudo aquilo que passamos e vivemos. Isso é bastante oportuno fazer neste mês de setembro, vivido por todos nós como o mês da Bíblia. E aí, a nossa comunidade vem em nosso auxílio para nos ajudar a entrar no mistério do Deus que se revelou misericordioso, bondoso, o Deus samaritano, através de seu filho. Na curta é porque foi pouco tempo mesmo, existência terrena, não é? Então, aqui, neste momento, acompanhamos com vocês também tudo que você participa, faz, partilha na sua comunidade de fé e de fraternidade cristã, para conhecer mais a Bíblia, para entrar mais profundamente no mistério do contato da palavra de Deus com a nossa humilde criatura, com a humilde criatura que nós somos. Porque Jesus mesmo disse, resistindo às tentações, não só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que vem da boca de Deus. E a boca de Deus é Ele, o Verbo, a palavra viva, o Verbo feito carne, que falou primeiramente na encarnação, no seio da sua própria mãe, mulher eucarística, portanto, mulher de fé, virgem da palavra.
Então, nas igrejas, nas paróquias, nas capelas, nos grupos de oração, nos movimentos de igreja, neste mês de setembro, como é que é viva a penetração da palavra de Deus em todos esses lugares aí? A gente não se dá conta às vezes disso, não é? A gente vive assim, a superfície, é bom ficar na superfície, mas às vezes é preciso mergulhar mais fundo. Águas profundas, como dizia o Santo Padre João Paulo II, entrar mais fundo no mistério de Deus, da sua palavra, meditando, dar-se um tempo, um minuto, dois minutos, três, não sei quanto tempo, mas tem que haver tempo para Deus. Todo o tempo é dele, a gente não sabe quanto que ele vai pedir de volta o tempo que ele deu, né? Então vamos aproveitar na nossa comunidade, na nossa reunião de estudos bíblicos, etc. As sugestões, as inspirações da palavra de Deus vão entrando e caindo, portanto, em nosso coração. E certamente isso é a coisa mais preciosa para você que é romeiro, romeira, peregrino, está aqui de passagem, presente, não só porque é lá da comunidade, mas está aqui, irmanado com uma multidão de pessoas neste fim de semana e ouvindo tudo aquilo que é transmitido através da evangelização do Santuário da Mãe, a Mãe Aparecida, porque ela que nos ensina, por ser a Virgem do Sim, fiel à palavra do Senhor, que a convocou para ser mãe do seu filho, o Messias, ela que nos ensina. Continuando então com o irmão Alain, entregamos a Nossa Senhora todos os nossos pedidos e agradecimentos. Gente, que beleza, quantas inspirações, não é? Que o Padre Cleiton nos trouxe, que motivação ao recordar dessa data de 8 de setembro, Natividade de Nossa Senhora. De fato, são muitos presentes que a gente pode ofertar à Mãe querida, inclusive da sua presença aqui em Aparecida, que bom. Página 9, louvor a Nossa Senhora Aparecida, a oração bíblica do Magnificat, fazemos esse louvor. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, a sua fidelidade e as promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, querida Mãe e Padroeira, louvamos, adoramos o vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós naquele vosso hino de louvor, o Magnificat, hino de louvor e agradecimento a Deus, por todas as graças que por vossa intercessão nós também conseguimos. O Senhor fez em mim maravilhas, todos santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor e exulta o meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em de bens, os famintos, despede os ricos, sem nada, acolhe Israel, povo bíblico eleito, parceiro, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cantando. O Senhor fez em mim.
maravilhas. Santo é seu nome. Apresente agora a água, é a bênção da água. Vamos acompanhar com fé este momento de bênção. E agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizeste nascer o dia por um novo nascimento da vossa própria vida divina pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que agora vos apresentamos, e também sobre aquela que em outro lugar, mas neste momento de oração também vos é apresentada, por quem quer que seja, derramai a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que assim abençoada, possuindo a vossa força divina, a água nos afaste de todos os males e doenças. Fazei que todos que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. E que esta água seja ainda motivo de fé e confiança para as mães grávidas, esperando o nascimento de um filhinho ou uma filhinha que, bem nascidos, possam elas levá-los sãos e salvos às águas do Santo Batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Tome a sua água benta, que ela purifique o nosso coração, santifique a nossa vida, cure as nossas enfermidades. E agora é o momento bonito da nossa consagração à padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida. Queridos, ter Maria por mãe é uma grande graça. Vamos a ela nos consagrar. O que nós vamos dar de presente para ela? Vamos imitá-la, ter o seu jeito, seguir o seu itinerário, porque ela é a primeira de nós na peregrinação da fé. Mulher feliz e bendita, porque acreditou na palavra. Estenda a sua mão em direção à imagenzinha querida, renovemos nosso amor, nossa devoção. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais, temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Nosso gesto de fé, acenando para a mãe querida. Dai-nos a bênção, ó mãe querida, nossa toda a igreja, bem bonito, cantando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida.
Nossa Senhora Aparecida. E a oração pela pátria, a Semana da Pátria, amanhã 7 de setembro. Rezemos pelo nosso Brasil, nosso país. Rezemos pelas eleições municipais nesse ano. Quanto debate, quanta briga, coisa feia. Tem que discutir ideias para o bem comum, pela melhor política, como nos lembra o Papa Francisco. Rezemos a padroeira do Brasil. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Você faz parte do povo brasileiro, como eu, como irmã Alain. Você sente a necessidade que todo o Brasil tem de homens dignos para dirigir a administração e tudo mais na política, na economia. Reze pelo Brasil, é a sua pátria, a minha, a nossa, é o povo. É isso que importa. Mais do que a nação, vale o povo que mora nela e a leva para frente. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, nossa Mãe, Mãe Aparecida, Virgem fiel à palavra, que alegria, paz, saúde e bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias, trabalhos e projetos, e convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanha. Graças a Deus, manifestando a nossa alegria. Quem é devoto da Padroeira do Brasil, diga eu. Salva de palmas a Nossa Senhora. Viva a Senhora Aparecida. Viva a Rainha e Padroeira do Brasil. Viva. Mais palmas, mais forte, mais bonito. Viva o Sagrado Coração de Jesus. Viva a nossa pátria amada. Viva o povo brasileiro. Viva. E viva os romeiros de Nossa Senhora. Viva. Bem-vindos, Aparecida. Um bom fim de semana, uma boa romaria para você aqui. Boa tarde, continue sintonizado na nossa alegre programação. E aos que estão vindo para Aparecida nesse final de semana, boa viagem, sejam felizes, abençoados. Venham visitar Nossa Senhora e o seu santuário. Coração Santo, cantando ao Sagrado Coração, tu reinas.